Ela está aqui a ter calor, malta. Como é que é, maltinha? Hoje vamos então fazer o voo inaugural do meu novo drone, o meu drone substituto, depois de um acidente que vocês viram. Se não viram, vejam aí no link na descrição. Eu já não tinha garantia nem seguro, mas a DJI fez-me um desconto de 15%. Fiz-o aí no último vídeo, o unboxing do drone. Agora é a altura de pôr mãos à obra e ver se o drone voa e fazer o primeiro voo deste novo, velho drone, que é o Mavic Air 2. Vamos a isso! Aí está então o bicho, vamos voá-lo então. Take off! Aí está ele, em pleno voo. Como podem ver, parece tudo ok, está estável. Eu estou a pensar num experimentar aí umas hélices mais silenciosas que estas, só para testarmos, porque eu não sou grande fã de mudar as hélices. As hélices são um componente muito importante no drone e convém ser sempre o original de marca. Bem, ele está estável e agora vamos levantar voo. E ver como se safa. Como eu disse, estou a passar aqui uns diazinhos no Algarve. E por isso decidi... Bem, temos aqui, amigo, uma gaivota. Ui! Viram? Calma que a gaivota não está a gostar do drone. Ela está a querer atacar o drone. Ela está a querer atacar o drone, malta. Vou ter que fazer um voo de emergência, uma aterragem. Ui! Bem, ela não gostou do drone. Vou ter que fazer aqui uma aterragem de emergência, porque... ela não gostou do drone, elas quase que atacaram o drone. Vou ter que aterrar, malta. Uf! Estão a ouvir? Elas continuam aqui em cima. Para voo inaugural, isto foi um bocado de adrenalina demais para aquilo que eu queria. Mal subi, apareceu uma gaivota e agora estão duas aqui loucas. Pá, já tinha voado em muita zona perto do mar, mas nunca tinha sido atacado com tanta força como agora com as gaivotas. Elas levantaram-se e foram em grupo a fazer razias ao drone. Eu não vi as imagens do vídeo porque a minha preocupação foi descer o drone imediatamente. Nessas alturas o ideal é tentarmos pôr perto de uma árvore para elas não atacarem o drone e ela continua ali. Ui! Continuam ali! Assim não há condições para levantar voo. Não sei o que é que eu faço. Não sei se vou para um sítio mais distante, mas mais distante para onde? Uf! Estão a fazer razias a mim até. Estou aqui embaixo. Com o drone parado e estão-me a fazer razias.
foi assim o inaugural, durou um minuto ou dois. Acho que não vai dar para levantar voo aqui, malta. Acho. São muitas. E elas não... E elas estão mesmo a atacar o drone. Por isso acho que vou... abortar este voo. Ele voa. Conseguimos ver que voa. Mas aqui as gaivotas estão a atacar o drone. E por isso o melhor é não arriscar. O último voo antes deste, perdi o drone. Este. Ia perdendo agora, atacado pelas gaivotas. Por isso vamos cancelar, malta. Tentamos no outro dia. Adeus. Onix, deixa-me pôr debaixo desta árvore. Tive-me pôr debaixo desta árvore porque elas fizeram uma razia de um palmo contra mim. Eu nunca vi gaivotas atacarem humanos, mas se calhar atacam humanos. Vou aqui agora, muito à pressa, pegar nas coisas. E tenho que arrumar o drone aqui debaixo desta árvore, porque estou a ser atacado constantemente. Foi uma boa experiência, foi um voo inaugural. Ser atacado por gaivota. Por pouco não fiquei sem drone. Por muito pouco, logo no primeiro voo.